Olá, amigos. Estamos aqui para mais um momento de conversa, um momento de podermos aprender um pouco mais sobre um tema que nós escolhemos, que tem a ver com a nossa história, como igrejas, como também sociedade, não só aqui em Lajeado, mas também que se espalha para muitas partes do mundo. Hoje nós vamos conversar sobre um evento e uma pessoa que tiveram um impacto muito grande lá na Idade Média e que continua nos dias de hoje também fazendo diferença no modo de pensar, de crer e de agir de milhões de pessoas. Estamos falando do evento chamado a Reforma da Igreja Cristã, que iniciou-se lá em 1517 na Alemanha. E para conversar conosco sobre esse tema, nós temos conosco o pastor Huberto Kirchheim, que foi presidente nacional da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, do ano de 1994 até o ano de 2002. E o pastor Huberto também, que participou de um momento muito significativo na assinatura de uma declaração que está muito ligada a esse evento da Reforma. Pastor Huberto, muito obrigado por estar conosco aqui no programa Castelo Forte. A Reforma nos leva a pensarmos em melhorias, em mudanças. Hoje nós queremos falar um pouco dessa reforma que se iniciou lá em 1517. O que o senhor diria que foram alguns pontos importantes deste início, desta reforma que Martinho Lutero começou lá naquela época? O que estava acontecendo na igreja que precisava de mudanças, ou de melhorias, ou até mesmo de uma reforma? É um prazer estar aí mais uma vez neste programa Castelo Forte, e é a segunda vez, e para mim isto é um motivo também de honra e de satisfação. Bem, reforma, evidentemente, é algo que é muito próximo de nós, porque também a nossa vida, ela acontece em processos de reforma, mudanças, decisões que temos que tomar em determinados momentos, novas posturas, atitudes, decisões, inclusive pensando no momento que estamos vivendo, do processo político no nosso país, onde também temos que tomar decisões, pensando em um novo momento ou possibilidades de mais justiça ou de avanços. Bem, então é uma questão, reforma é uma questão muito próxima de cada um, de todos nós, e por isso também da própria igreja. E aí estamos agora nesta semana, ou neste período de outubro, em que nos aproximamos de um dos momentos mais significativos e históricos do mundo, da época, da humanidade, dá para dizer, e que teve naturalmente consequências abrangentes em todo o contexto, isso da reforma luterana ou da reforma na Idade Média. Bem, para entender a reforma naquela época, naturalmente é importante recolher algumas questões centrais que motivaram o frei e padre Lutero, que era membro pertencente, professor de teologia, né, da Igreja Católica Apostólica Romana. E Lutero, como tal, ele começou muito logo a enfrentar, na sua atividade como padre, no confessionário especialmente, ele começou a perceber que as pessoas não mais procuravam se confessar os seus pecados, a sua culpa, e procurar naturalmente consolo para a alma tribulada. E isto num contexto em que o inferno era pintado com as piores cores, em que o diabo era pintado na parede, onde se incutia medo justamente de todos estes horrores do inferno e por causa do pecado. Do purgatório, o sofrimento todo, até sair do purgatório para então poder entrar no céu. Eram necessários méritos feitos. E Lutero foi percebendo que no confessionário as pessoas vinham e diziam
Não, eu não preciso confessar as minhas culpas, meus pecados, já estão perdoados, porque eu adquiri o perdão através das indulgências, que eram vendidas na época pela igreja, que era o perdão dos pecados e a libertação do inferno e do purgatório para si, para os seus e inclusive para pecados ainda eventualmente a serem cometidos. Então era esse processo que livrava. Com isto, e Lutero começou a ficar atribulado, porque ele mesmo tinha experimentado e experimentava este medo, este pavor diante de um Deus justo, né, que castiga e tal, e diante do qual ele percebia que ele não conseguia resistir e cumprir suficientemente. E aí se deu naturalmente o grande processo de libertação e de mudança e de transformação, de conversão no estudo da Bíblia. Este foi o referencial da reforma. Quer dizer, não dá para falar de reforma sem recorrer à Bíblia, porque foi a redescoberta da centralidade da Bíblia. E na Bíblia, justamente no seu exercício de docência, na formação de padres e monges, na leitura de Romanos e no estudo da carta do apóstolo Paulo aos Romanos, no capítulo 13, ele descobriu este grande momento do outro Deus, do Deus amoroso, da verdadeira justiça que Deus pratica, onde diz, principalmente no verso 28, que o ser humano é justificado por graça e fé independentemente das obras da lei. Não é os méritos, não é os feitos, não é as minhas conquistas, não é aquilo que eu faço, que eu mereço, mas é a graça de Deus em Jesus Cristo que me liberta. E este foi o momento, eu diria assim, de libertação, e que não mais fez com que Lutero pudesse calar. Mas ele agora era impelido, era motivado a ir adiante e procurar, dentro, no seio da própria igreja, procurar que esta questão fosse entendida. Então, ele não pensava em uma nova igreja, mas na reforma da sua igreja. Pastor Roberto, muito interessante. O senhor fala dessa questão do alívio das consciências. O ser humano parece que continuamente ele tem a tendência de achar que ele pode conquistar certas coisas. O senhor acha que talvez hoje também esse tema ele é importante? Será que hoje também as pessoas não tentam muitas vezes conquistar essa graça, esse perdão, esse amor de Deus? Essa reforma hoje também poderia ser necessária em alguns sentidos? Sim, eu acho que você apontou para uma das questões que são existenciais nos dias de hoje. A tendência humana, evidentemente, a partir inclusive da sua formação, do seu jeito de ser pessoa humana, ela é por natureza conquistar com próprios feitos e méritos. É muito difícil, por isto, para o ser humano entender um Deus gracioso que vem ao encontro, toda esta dinâmica, esse processo do Deus que em Jesus Cristo carrega na cruz a culpa de todos nós, né? E que é tão somente Deus, tão somente espera que nós acolhamos em fé aquilo que Deus oferece de graça. O ser humano, ele quer conquistar, desde o início, isto é, desde criança já é, digamos, algo que está inerente quase a ele, né? Então ele quer subir, ele põe escadas para subir ao céu, passo a passo, degrau por degrau, a partir de feitos, de obras. E isto muito mais, pastor, no contexto de hoje do mundo da globalização do mercado, no mundo da globalização neoliberal, onde tudo é conquistado, tem que ser feito, onde vale o lucro, as conquistas que o ser humano faz. E esse Deus se mostra um Deus diferente nesse sentido. Pastor Roberto, esse tema da reforma, como nós poderíamos dizer
reformas dentro da igreja, numa outra instituição, não é fácil, não é verdade? Quais são os empecilhos, o que às vezes atrapalha mudanças, avanços em grupos, instituições? Por que é tão difícil às vezes fazermos uma reforma para melhorar uma instituição, na sua visão, na sua experiência como já presidente de uma igreja? Pois é, nós temos também, de fato, essa tendência de não querer mudar, num certo sentido, o que nós achamos que está bem. Pensando em mim mesmo, algumas vezes minha esposa diz assim, mas usa essa camisa nova que eu te comprei. E eu resisto, eu digo, não, mas essa aí que até essa é muito boa, eu gosto de usar aquela mais antiga que eu já conheço, que me cai bem. Então, é uma tendência, claro que isso tem a ver naturalmente com em épocas diferentes de vida. A tendência algumas vezes é essa, porque aparentemente aquilo que existe e que a gente está acostumado e que funciona é que me dá segurança. É que me dá um equilíbrio, quer dizer, eu me sinto bem. Eu tenho medo, normalmente as pessoas têm medo de arriscar o novo, porque ele é incerto. A gente não sabe o que ele significa. Então ele transmite inquietude. Assim a gente percebeu isto na reforma que foi realizada na ISLB no ano de 1996, logo depois da minha eleição em 94, já estava decidido pelo Concílio de Cachoeira em 94 que a igreja deveria processar uma reforma da sua constituição. Até por causa dos novos tempos, dos novos desafios que estavam por aí. E este processo foi muito complicado. Foi necessário muita paciência, muito cuidado, muito trabalho, diálogos, participação, abrir democraticamente a discussão, recolher propostas, reexaminá-las novamente, né? E mesmo assim ela não passou num primeiro momento, por causa do medo. Porque a tendência, assim como na época do Lutero, da instituição igreja, é da instituição, digamos, como tal, eclesiástica, ou qualquer poder constituído, é de se manter, é de justificar a si mesmo. Porque a sobrevivência de um poder está exatamente na autojustificação. E ele se justifica defendendo que está indo muito bem, e justifica-se aumentando a estrutura, justificando com novas lados, novas contratações e pessoas, engessando o aparelho, né? Isto é uma tendência. Então, este, aliás, eu diria assim, é o maior problema, é a dificuldade, que é a autopreservação, o não largar o conhecido, o medo do novo. Claro que, em primeiro lugar, é necessário perceber a motivação tem que ser correta. Estruturas, elas são transformáveis e devem ser mudadas em momentos, em novos momentos. Porque a estrutura, se ela está a serviço, e se ela não é a questão fundamental, mas está a serviço do evangelho, da missão, da tarefa, então nós temos que sempre perguntar por estruturas que mais favoreçam as transformações e as mudanças. Significa para a igreja, ela tem que perguntar qual a estrutura apropriada, evangélica, de acordo com o evangelho, que mais favorece o testemunhar hoje em nossos dias, que mais favorece a tarefa missionária da igreja. É claro que, neste contexto, a gente também pode entender as reações que acontecem contra mudanças, porque se é observado criticamente que esta mudança não é coerente com o conteúdo do evangelho e com a identidade da igreja e não favorece
melhor o testemunhar o evangelho, a tarefa missionária da igreja, evidentemente que então há reações. Pastor Roberto Kirchheim, compartilhando conosco a sua experiência, a sua reflexão, a partir do tema da reforma que estamos abordando aqui no nosso diálogo de hoje, reforma iniciada por Martinho Lutero em 1517. Pastor Roberto, muito interessante essa reflexão que você nos traz. É, certamente, em vários âmbitos da vida, reformas são necessárias, às vezes até dentro da nossa própria casa, do nosso convívio familiar. Eu gostaria de fazer uma outra pergunta nesses últimos minutos da nossa entrevista de hoje. O senhor participou de um evento onde foi assinado um documento, uma declaração, e eu gostaria que o senhor comentasse um pouco o significado dessa declaração e também comentar um pouco desses 500 anos da reforma que serão celebrados agora em 2017, que está chegando perto de nós. Conte para nós, professor, pastor Roberto, por favor, sobre essa declaração que o senhor assinou em conjunto com outras igrejas. Pois é, é um outro momento assim histórico, significativo e marcante na caminhada das igrejas, justamente dessas duas igrejas. Porque aquilo que o centro da Bíblia, que na Idade Média, há 500 anos atrás aproximadamente, ou quase já, né? Separou as igrejas, criou o grande cisma, que foi de que o ser humano é justificado por graça e fé, independentemente das obras, não por méritos, mas que as obras são resultado do ser aceito por Deus em graça. Quer dizer, são expressão de gratidão, e não para conquistar o céu. Este já nos é dado de graça em Jesus Cristo. Claro que é abraçado pela fé. Então, esta verdade central da Bíblia, que separou a igreja e que a levou, inclusive, a situações bélicas e a muitos problemas e dificuldades e separações e condenações, excomungações mútuas na Idade Média e posterior, esta mesma verdade, após quase 40 anos de diálogo entre a Comissão Mista Luterana Católica Romana, levou, no dia da reforma de 31 de outubro de 99, na cidade de Augsburg, que é uma cidade histórica, porque lá foi a declaração, a Confessio Augustana dos luteranos, como proposta de conciliação ecumênica declarada, a lá se reunirem numa celebração e declaração de consenso comum sobre a justificação por graça e fé, aquilo que havia separado, que ela aproximava consensualmente as igrejas. E a partir disso, deste ato, que foi um momento histórico, um momento assim altíssimo, de emoção carregado, e eu tive esse privilégio, essa graça de ser um dos protagonistas e assinantes dessa declaração conjunta sobre a justificação por graça e fé, ela foi celebrada depois no mundo inteiro. Celebramos em Brasília, através da CNBB e a ISLB, no CUNIC. Ela foi celebrada também pela Igreja Metodista, que mais tarde aderiu a essa declaração. E eu me lembro ainda da celebração no culto festivo, onde ela foi lida e assinada pelos presidentes, vice-presidentes da Federação Luterana Mundial, do qual eu era um deles, e pelo Roma, onde o bispo Cassidy, que era o representante de Roma, ele dizia: hoje, a partir de hoje, aquilo que as mãos que se apertaram mutuamente, que se deram, não podem mais ser separadas. O que nos une é muito mais do que aquilo que nos separa. Com essa frase, eu gostaria de encaminhar para uma pergunta final, pastor Roberto Kirchheim. E a frase que o senhor mencionou agora: o que nos une é muito mais do que aquilo que nos separa, né? Essa certamente é uma verdade que precisamos sempre lembrar. O que nos une em Cristo, na sua graça, no seu amor, é muito maior do que diferenças, né, que nós possamos ter entre irmãos e irmãs na fé. Pastor Roberto, agora, dia 31 de outubro, que é feriado aqui em Lajeado e vários municípios do Vale
do Taquari. Teremos um culto, uma celebração junto com os irmãos da IELB. Se o senhor puder ainda brevemente comentar um pouco dessa importância da reforma para a convivência das igrejas aqui no Vale Taquari. Existem diálogos, convivência, troca também de experiências entre as igrejas aqui no nosso vale. O senhor tem participado? Como tem sido isso? Sim, muito obrigado. Eu acho que é uma pergunta pertinente. É importante também que se possa comunicar isto para as pessoas, para o povo que nos estão acompanhando. Porque muitas vezes as pessoas das igrejas não conhecem e não têm conhecimento destas realidades que estão acontecendo. Bom, aqui no Vale do Taquari, no Sínodo Vale do Taquari e também nas dioceses, nas duas dioceses, a de Santa Cruz e de Montenegro, ao qual pertencem aqui as comunidades católicas, nós temos já há alguns anos, aqui no Alto Taquari, o encontro dos padres e pastores ou pastoras, que acontece normalmente duas vezes por ano ou até três vezes, sobre uma temática e onde nós nos reunimos uma parte da manhã ou algumas vezes até um dia inteiro, se necessário. E o último agora aconteceu em Arroio do Meio, foi no início de outubro, onde o tema foi exatamente o grande acontecimento dos 500 anos da celebração em Wittenberg em 2017, onde os 500 anos da reforma, no qual a Igreja Católica fez questão de se incluir a partir desta declaração conjunta acontecida em 99 em Augsburg. Então este foi o tema. E quem veio foi um sociólogo, professor e padre da PUC de Porto Alegre, que fez a palestra sobre os temas centrais a serem discutidos. E o grande assunto assim, que está levando, os 500 anos estão levando a Igreja Católica a ela aprofundar a pesquisa sobre Lutero, o descobrir, a vontade de descobrir mais a respeito de Lutero. Por quê? Porque depois disso, a própria Igreja Católica já passou por processos de reforma, o Vaticano II, e recentemente o novo Papa Francisco, ele novou de volta no avião mesmo, numa entrevista que foi feita por jornalistas e tal, ele afirmou, no contexto do tema que nós tínhamos hoje, da reforma, ele afirmou e disse: porque a Igreja sempre reformanda esta. A Igreja está em constante processo de reforma. Palavras de quem? Lutero, na época da reforma da Idade Média. Então, e nesta oportunidade, só para concluir, para remeter ao domingo, ao dia 31, também participou o nosso colega da IELP, que já é um sinal, eu diria assim, alvissareiro. Porque as igrejas, num contexto de hoje, elas precisam dar-se as mãos e se unir. E nas questões fundamentais, elas devem, onde está em jogo a vida das pessoas e do planeta. Aí, exatamente, é que as igrejas precisam dar um testemunho comum. Muito obrigado, pastor Huberto Kirchheim, ex-pastor presidente da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, por esse momento, esse diálogo muito interessante da sua experiência, sua reflexão, seu conhecimento sobre a história da igreja e também aquilo que Martinho Lutero, então, nos deixou como desafio e, quem sabe, convite para os nossos dias de hoje. Muito obrigado, pastor Huberto. Esperamos poder ter mais conversa e diálogos aqui no nosso programa Castelo Forte. Obrigado, à disposição.
Olá, amigos. Convido para um momento de reflexão a partir da Sagrada Escritura, especificamente a partir de uma conversa entre Jesus Cristo e algumas pessoas que queriam preparar uma pegadinha, uma armadilha, para ver se Jesus iria falar algo que o incriminasse. Esse tipo de situação, ela pode acontecer no dia a dia de qualquer um de nós, quando pessoas com intenções de prejudicar ou de pegar alguém numa situação, numa opinião que lhes traga prejuízo, podem nos levar a dizermos algo que nos traga dificuldade ou nos coloque numa posição de sermos condenados, criticados ou perdermos até mesmo uma posição, um emprego e assim por diante. Certa vez, alguns fariseus chegaram perto de Jesus porque queriam acusá-lo de ser um traidor, alguém que criticava e falava mal do imperador romano. Perguntaram a Jesus e primeiramente fizeram elogios a ele, dizendo que ele era uma pessoa que falava a verdade, uma pessoa que não julgava os outros pela aparência, e depois fizeram a seguinte pergunta: é ou não é contra a nossa lei pagar impostos ao imperador romano? Essa pergunta, ela trouxe consigo um veneno por detrás. Se Jesus respondesse que era contra, ele certamente seria acusado de ser traidor e poderia ser morto pelos soldados romanos. Jesus, ele tem paciência, ele pensa e ele responde de uma forma que surpreende a todos. Ele diz: de quem são a cara e o nome que estão gravados nesta moeda? Deem ao imperador o que é do imperador e deem a Deus o que é de Deus. Amigos, dois pontos que eu gostaria de abordar rapidamente aqui. Em primeiro lugar, a forma como Jesus dialoga, como ele mantém a calma e responde com muita sabedoria, certamente é um exemplo de muita importância para qualquer um de nós. Nós muitas vezes somos colocados em situações onde precisamos responder, dar a nossa opinião. Jesus, ele, durante todo o seu ministério, deu grandes exemplos de como ouvir, pensar e responder com sabedoria, procurando ser justo, procurando ser também aquele que levava adiante os seus propósitos, sem abrir mão da verdade e daquilo que ele acreditava. Em segundo lugar, Jesus aqui, ele diz: deem ao imperador o que é dele, deem a Deus o que é de Deus. O que será que é do imperador e o que será que é de Deus? Do imperador, podemos dizer que hoje significa todas as nossas obrigações legais perante a prefeitura, o estado, o país, os nossos impostos, as nossas taxas, enfim. Mas o que é de Deus? O que devemos dar para Deus? Podemos correr o risco de esquecer o quanto ou o que é de Deus. Ou podemos também correr o risco de sermos usados, usurpados, por aqueles que nos ensinam que devemos dar a Deus aquilo que talvez nem Deus não pede de nós. Podem pedir de nós muito dinheiro, muitas contribuições, muitas vezes com interesses que não são necessariamente aquilo que Cristo ensinou. Amigo, amiga, tudo é de Deus. Toda a vida, a natureza, tudo que somos e temos, como diz o salmista, todos os seres vivos, tudo que foi criado é de Deus. Importante nós reconhecermos isto, confessarmos que tudo é de Deus. E o que Deus quer de nós? O que nós podemos dar a Ele? Podemos dizer de uma forma simples que Deus não precisa do nosso dinheiro, mas Deus deseja perceber a nossa gratidão,
o nosso reconhecimento e a nossa colaboração, empenho, participação naquilo que Ele quer fazer neste mundo através de cada um de nós. Por isso, podemos e devemos sim dar a Deus através do repartir do nosso tempo, dos nossos conhecimentos, dons e também do nosso dinheiro, para que o reino de Deus, para que a igreja cristã possa ajudar outras pessoas, levar adiante o evangelho de Cristo, servir, promover o que é bom e assim fazer a obra que Deus tem para a sua igreja. Este é o caminho que nos leva também a nos sentirmos felizes e satisfeitos em podermos repartir um pouco do que nós temos recebido, para que outros sejam abençoados, ajudados e possam sentir o cuidado de Deus através da gratidão e da generosidade do povo de Jesus Cristo aqui na Terra. Que Deus nos dê sabedoria em podermos dar a Deus o que lhe agrada e o que é justo. Amém.